de hoje vai falar sobre emissão e articulação. Isso aí, inclusive, é um dos quesitos que a gente vê muito nos concursos de banda. Está lá, a articulação, o que é isso aí? É a forma como eu vou emitir, como a nota vai surgir. Ela não caiu do céu, né? Então, ela tem que ser emitida. E a forma como a gente emite e como a gente troca de uma nota para outra é que a gente chama de emissão e articulação. Por exemplo, eu posso fazer um staccato. Ou ligado. É diferente, não é? Então, esse tipo de articulação e de emissão é que vai me ditar o caráter, inclusive, o gênero musical que eu estou tocando. Por exemplo, eu não posso tocar alguma coisa... Vou fazer um exemplo clássico. St. Louis Blue é um belo tema. Agora, eu poderia tocar. Tecnicamente, né? Matematicamente, vamos dizer, entre aspas, não está errado, né? Mas não tem nada a ver com o caráter daquela música, não é? Ó. Está faltando alguma coisinha, né? Vamos tentar uma outra emissão, uma outra articulação? É outra, ficou parecendo uma outra música, né? Olha a diferença, vou fazer a primeira. Ainda está faltando alguma coisa, né? Agora vamos fazer a segunda. Essa era a dica de hoje.